Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Gileu que vos fala! E hoje eu quero mostrar para vocês todos os trajes do brasileiro Blanca aqui na Champion Edition do jogo Street Fighter V. Então nós temos aí o traje original, agora do lado direito, o traje original com a coloração 7 e o traje da história com a coloração original, com a coloração 1. Então nós temos aí o Blanca Chen, que aparece aí na história do Blanca, é o chaveirinho do Blanca. Nós temos aqui em tamanho real agora o chaveirinho do Blanca. O Blanca, que tem aí o seu choque do trovão, eu já falei pra vocês que não sei o que acontece, que os japoneses acham que todo brasileiro solta choque. E o bicho tem um potencial absurdo, é dito aí em enciclopédias oficiais do Street Fighter, é dito que o Blanca, ele pode produzir até 150 mil volts. Olha a DDP que o Blanca pode produzir. 150 mil volts dá pra matar alguém, né? Estamos agora na Underground Arena e do lado esquerdo temos a skin Nostalgia do Blanca e do lado direito o traje de batalha com a coloração 7. O traje de batalha remete aí à ideia de um índio da Amazônia e o traje Nostalgia, claro, refere-se ao Street Fighter 2. Muito legal! O Blanca é um personagem muito importante, dos mais famosos e dos mais importantes personagens de jogos do Brasil. Tão famoso e tão importante que a mídia nacional e a mídia internacional, eles registraram o fato de que um programa de televisão fez uma eleição para decidir quem era o maior brasileiro de todos. E quase que o Blanca ganhou como o maior brasileiro de todos. Esse fato é registrado pela mídia nacional e pela mídia internacional. O que nem a mídia nacional nem a mídia internacional dizem é que quem promoveu o Blanca para essa eleição fui eu. Na época eu fiz vídeo, na época o blog Consoles e Jogos Brasil era muito forte e eu fiz um vídeo para promover o Blanca para essa eleição. Por quê? Porque eu já tinha feito uma análise na época e previ, e minhas previsões costumam ser certas, vocês sabem, eu previ que provavelmente essa eleição de maior brasileiro de todos provavelmente seria ganho ou por um político bandido, por um político ladrão, ou seria ganho por um jogador de futebol que não iria merecer, como por exemplo o Neymar, que é um bom jogador, mas nunca foi um grande homem, nunca foi homem, sempre foi moleque, ou por exemplo o Pelé, que foi um excepcional jogador, mas nunca foi um grande homem, o Pelé. Nada contra os esportistas, se fosse o Ayrton Senna, eu até, de certa forma, concordaria. Foi um grande esportista e um grande homem, mas eu tinha certeza que ganharia aí, que teria grande probabilidade de ganhar um político bandido ou um esportista que não iria merecer. Logo wins. E agora temos aqui o traje Holiday do Blanca e o traje Nergigante, que deixa o Blanca verdadeiramente monstruoso. Porque o Blanca é monstruoso, mas é um monstro carismático. Agora ele ficou monstruoso de verdade.
Continuando a história sobre o maior brasileiro de todos os tempos, a minha ideia na época, prevendo que ninguém que merecia iria ganhar, até porque o brasileiro no geral não conhece muito história, então eu quis aproveitar, já que esse negócio não vai servir para muita coisa, vamos fazer isso servir para alguma coisa. Vamos utilizar essa eleição para divulgar mais os games, para mostrar o potencial dos games, para mostrar a quantidade de brasileiros que gostam de videogame e que aqui no Brasil tem mercado, porque é uma coisa que eu luto desde 2006, quando eu comecei com essa história de vídeo comentado. Eu criei o vídeo comentado, todos sabem. Então eu luto pra isso, pra poder divulgar os videogames, tanto no época, na grande época de crise aqui no Brasil, onde tudo tava caindo, tudo tava perdendo mercado, tudo tava perdendo vendas. A única coisa que tava crescendo em vendas praticamente era a questão de jogos, porque o YouTube conseguiu fazer muita publicidade disso, conseguiu mostrar que o mercado é grande e eu queria mostrar que o mercado era gigantesco. Fui atrapalhado por algumas pessoas que não entenderam, fizeram vídeos aí pra criticar e tal, levaram um monte de hate pra mim, que foi na ondinha sem entender também. Até encontrei depois um cara que fez um vídeo jogando hate pra mim, e até o cara é gente boa e tal, mas ele não entendeu, né? Ele achou, ah, que absurdo, Blanca ser o maior brasileiro de todos os tempos. É óbvio que é um absurdo. O que ele não entendeu é que ninguém que mereceria iria ganhar. Isso que ele não entendeu. Então, já que não vai servir para eleger alguém que presta, vamos utilizar para eleger alguém útil, no caso Blanca, que seria útil para mostrar o mercado gigantesco, o potencial gigantesco do mercado de games aqui no Brasil. Não atingi todo o propósito em eleger o Blanca, mas consegui pelo menos um registro aí nacional e internacional, que como eu não comunho aí com os ideais da mídia, eles acabam nunca citando meu nome, é claro. Loco wins. Want to see my kung fu? I'll show you. Round one. Fight. E agora temos o Blanca aí com o seu agasalho esportivo, e como não temos mais trajes para o Blanca, eu trago para vocês a Chun-Li com a skin das Forças Especiais, que é muito legal. E a título de curiosidade, o Blanca nasceu no dia 12 de fevereiro, o que significa que ele é aquariano. E curioso que o Blanca faz aniversário no mesmo dia de Charles Darwin, que é o autor da teoria da evolução pela seleção natural. Será que é uma coincidência ou será que é uma homenagem para essa, entre aspas, evolução aí que é o Blanca? Não sei, tem o campo de comentários aí para você deixar a sua opinião. Aproveita para deixar o seu like também, clica no gostei, inscreva-se aqui no canal Consoles e Jogos do Brasil e ativa aí o sininho para você ficar por dentro das novidades. Vou deixar vocês aí com o final do combate e hoje eu vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais! Fui! Locko wins.